Fala, rapaziada, beleza? Bom dia. Ó, nós por cá mais uma vez, arrochando o carrão. Estamos aqui chegando em Poções, Bahia, né? Estamos aqui devagarzinho aqui, galera. E é isso aí, rapaziada, ó. Paisagem aí linda, maravilhosa. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Positivo? Galera, tô meio sumidão aí, mas desculpa aí a ausência aí, viu? Eu vou tentar, galera, tá postando mais vídeo, mas tá osso. Tá osso mesmo. Correria demais, graças a Deus. Mas a vontade de postar vídeo é grande, é grande. O meu maior problema é a questão de internet, galera. Aí o vídeo demora muito pra subir e às vezes eu... Num posto de combustível, no posto, né? É, não tem Wi-Fi suficiente pra mandar o vídeo. Aí tem que... Eu mando tudo num dado móvel, né? Um dado móvel aí. Do celular. E aí, às vezes, minha internet tá muito fraca. Não dá pra mandar os vídeos. Entendeu? Estamos por cá, chegando em Poções. Daqui a pouco... Poções não, Planalto. Minto, Planalto. Poções é depois de Planalto. Positivo, rapaziada. Eu deixei o caminhão só o cano, não deu pra filmar pra vocês ali, mas tirei o escapamento, deixei só o cano. Vou abrir um pouco a janela aqui do passageiro pra você escutar um pouco o ronco. Deixei só o cano, o escapamento. Só o ouro agora. Agora eu saio do pátio do poço qualificado. Abri um pouco a janela ali, ó. Galera, você que não é inscrito no canal aí, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo. Beleza? Compartilha o vídeo aí pra fortalecer nós cada dia mais. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Deixa aquele like, são monstro aí pra nós, pra fortalecer a gente cada dia mais, mandar vídeo pra vocês aí, galera. A galera tá me pedindo vídeo aí. Cadê os vídeos, costelinha? Mas tá osso, tá osso. Galera, tem que curtir aí pra dar as visualização, né? Senão tá osso, costelinha. Ah, o costelinha desanima postar vídeo. Você tá doido? Positivo, rapaziada? Querendo passar esse nove eixo aqui, mas tá osso. Ó o barulhão, galera. Ó o barulhão. Negócio vai que vai. A minha média tá 2.3. Também só tem um 299 rodado. Acabei de abastecer praticamente a 200 km atrás. Ainda tô fazendo média ainda. Aí eu peguei uma serraiadazinha ali. Mas eu quero chegar nos 3 hoje. Aí também coloquei o escapamento. Aí pra mim ver o barulho roncar, aí tive que acelerar, né? Mas vamos... Escapamento do Scania é bonito, né, galera? O ronco do bicho. O
O ronco é bonito demais, eu gosto demais do ronco do Scania, você tá doido. Eu acho um estralado muito bonito, cara. Tá bonito demais. Já estamos chegando aqui em Planalto, né? Não tenho mais necessidade de estar passando esse caminhão. Chegando aqui na área urbana, aqui ó, plaquinha aqui ó, Planalto. Então não tem mais necessidade. Deixar pra passar ele lá no pedágio lá. Pedágio eu passo ele. Próximo do pedágio ou depois do pedágio? Ali, depois de Planalto ali. Aí só o ouro. E é isso aí, galerinha. Vou encerrar o vídeo por aqui. Só foi só mesmo para dar uma justificativa aí, para mostrar para vocês um pouco do ronco do motor, como que ficou. Beleza? Só para trocar umas ideinhas com vocês. Mas logo mais eu vou estar postando mais vídeo, beleza? Vou estar fazendo mais vídeo da carreta, do cavalinho. Eu pintei também o para-choque do cavalinho, ninguém viu e tal. Não mostrei. Fiz bastante mudança já no cavalinho. Já coloquei caixa de cozinha, já coloquei caixa de ferramenta, geladeira. E não mostrei nada ainda pra vocês. Mas eu vou começar a fazer vídeo, postar alguns vídeos, beleza? Mostrando mais o meu dia a dia pra vocês. Quem tem interesse me acompanha, né? E vê meu dia a dia aí. Tô sentindo agora Nordeste, né? Tô sentindo... vou até Mossoró fazendo entrega. Se Deus permitir, vou fazer mexer no motor essa viagem. Vou até... É até bom que eu mostro pra vocês também. Ah, eu mostro eu fazendo o motor lá. Fazer o motor não, né? Trocar o kit pra vocês. Pra vocês verem, né? É só o ouro. Aí é coisa linda de se ver. Beleza então, rapaziada, tamo junto. Forte abraço a todos aí. Obrigado para aqueles que me acompanham até hoje, até agora, cara. Muito obrigado. Vocês estão de parabéns. Que até tem muitos aí que desde o começo, bem no comecinho do canal, na época que eu postava ainda sobre mecânica, né? Eu postava um pouco de mecânica de carro assim, um pouco dos meus conhecimentos de oficina, né? Sendo que eu nunca trabalhei de oficina também, mas sempre quando eu dava algum belzinho no meu carro, eu mesmo arrumava, né? E é isso aí, a galera que me acompanha também desde do início aí do canal. Da época eu era também chofer de busão aí, graças a Deus, e estamos por cá, viu? Tamo junto.